Reds perdeu pro City. O City foi lá. Venceu por 3-0 o Valheads. O Valheads não deu nem pro cheiro. E no fim a final vai ser entre Manchester City e Fluminense. O Valheads infelizmente perdeu. E ainda teve um gol contra do seu zagueiro Rui Brauden, que eu não citei esse cara ainda. É Rui Brauden, né? Eu acho que é isso. Que acho que recebeu o passe do Matheus Nunes e colocou pro gol. Aí teve o gol do Kovacic e também teve o gol do Bernardo Silva. Mas como é que eu poderia resumir esse jogo? O Al Regis, né, entrou em campo na semifinal para enfrentar o Manchester City. Com o Manchester City favorito, né, já que não podemos discutir sobre isso. E que mesmo desfalcado de De Bruyne, Doku e Haaland, venceu. Contou com a individualidade de Rodri, Matheus Nunes, Walker e até o Bagri, que mesmo sendo um Bagri, foi lá, fez algumas jogadas interessantes, segurou bem a bola, trocou passe. Mas esse cara é um Bagri, mano. O cara teve uma chance, inclusive, de marcar um gol lá, que ele tropeça nas pernas dele e entrega pro zagueiro. É, foi isso que o Bagri fez. Mas antes de falar qualquer coisa, eu queria agradecer ao Japão FC, que me convidou para fazer uma live lá sobre o jogo do Valheads e Manchester City. Eu vou entrar nesse projeto novo aí, Japão FC. Eu já vou comentar um pouco sobre. Bom, todo dia tem uma merda. Eu ainda vou comentar um pouco sobre a minha participação no Japão FC. E isso vai ser interessante, um projeto novo aí que eu vou entrar agora, no final de 2023, começo de 2024, e vai ser um bom projeto. Dá uma força lá, pessoal que é daqui desse canal. E vai ter só sobre futebol japonês, vai ser bem legal. Inclusive fizemos um pós-jogo lá, falamos um pouco sobre japonês no Mundial de Clubes, sobre a participação do Valheads, que chegou ao terceiro lugar, né? Foi nas semifinais, vai disputar o terceiro lugar agora contra o Awari. E esse foi um vídeo bem legal. Agora voltando ao jogo. O Valheads, ele tentou e numa postura um pouco mais defensiva. Ele queria esperar o City dar os contra-ataques para contar no ponto fraco do City, que é a defesa. Inclusive, eu acredito que essa vai ser a estratégia que o Diniz vai usar para tentar vencer o Manchester City. Mas a gente tem que também estar ligado. O time do Valheads, mesmo sendo bom, tendo Schultz lá, o Kanté, não foi páreo não, cara. O Schultz, acho que na minha opinião, foi um dos melhores, junto com o goleiro Tchical, que fez muitas boas defesas. Mas nomes como Kanté e esse tal do Rui Brown e Nakajima, na minha opinião, deixaram a desejar. E eu achei que também o treinador do Reds, ele meio que pecou um pouco, né, em colocar os melhores jogadores depois que o time estava perdendo de 2-0. Eu acho que ele podia ter mexido muito antes. Inclusive, talvez ele teria um pouco mais de sorte, né? Mas eu acho que estava ainda naquela de tentar achar um erro do City. Conseguiu achar, porque o City deu espaço sim pro Valheads. Só que o Valheads não forçou nenhuma jogada. Segurou, acho que a bola, que o Kanté segurou muita bola. Isso foi um dos problemas lá. E no fim, o City dominou. Mesmo sem Haaland, mesmo sem De Bruyne, mesmo sem Doku, jogadores de seleções. Haaland da Noruega, De Bruyne e Doku da Bélgica, ou Manchester, foi muito bem. E eu quero parabenizar o Matheus Nunes, cara. Um jogador que eu acho que o Brasil perdeu, mas depois de uma entrevista dele falando português de Portugal, eu acho que ele sempre se identificou com o português mesmo, então uma pena. Mas esse moleque jogou bem, ele forçou um gol lá contra, e ele trocou espaços, teve chances também. E o Kyle Walker também, que fez lançamentos e tal. Eu não acredito no que eu ouvi. Não acredito no que eu ouvi, não pode ser verdade isso que eu escutei agora. E aí, quem que você acha que ganha? Fluminense ou Manchester City? Deixa aí nos comentários o que vocês pensam. O Lola Reis definiu o terceiro lugar contra o Awali, né? E vamos ver quem que vai ser o top 3 aí do Mundial de Clubes aí. Eu acho que o Fluminense consegue vencer, porém ainda o favorito é o City. Enfim, dê like, se inscreva no canal, ative o sininho. E falou, canal Coruja.